Tô jogando aqui um jogo aqui, né? Boa tarde, pessoal. Vou jogar aqui um jogo aqui que é do Yaiwook, eu acho. É um jogo do. Aquele dia lá quando a gente tava gravando esse jogo, né? A gente não conseguiu gravar direito. Nossa emissão ficou um pouco pra baixo. Também o vídeo só foi só de 8 minutos. A fazer um vídeo hoje de gravando mesmo o jogo, entendeu? A verdade é que é o jogo do Michael Jackson. Vocês sabem que o Michael Jackson é um cantor muito famoso, legal. Legal não, é. Michael Jackson é um autor muito tipo assim, era tão legal, né? A família dele que ele tava antes, né? Que ficava tudo preocupado com ele, né? Porque ele morreu, né? Porque alguns dias que o Michael Jackson, ele. Acho que foi 2012, eu acho. Ou foi 2011, por aí. Que o Michael Jackson morreu, né? O Michael Jackson. O cara que. Dança muita música, né? Michael Jackson. Dança muita música. Aí. O cara ia. Mano, se ele tivesse vivo até agora. Aí quase que o Michael Jackson ia fazer sucesso. Sucesso, na verdade, até agora, sucesso. Até agora. Ia bater a placa de ser sucesso, sabia? Ele vai ser o sucesso. Na verdade. Falando em Michael Jackson mesmo é um. Eu que eu tô vendo aqui é o Michael Jackson mesmo, é. Que susto, mano. Esse é o Michael Jackson. Caraca, tá bugado ele. Meu Deus. Michael Jackson tá bugado. Eu tô fazendo igual aquela dança lá do. Aquela dança lá do. Que eu tinha também, um desse também. Eu tinha um videogame também, eu tinha. Um videogame, né? Eu tava toda a música do Michael Jackson. Toda a música dele. Falando de Michael Jackson, esse Michael Jackson aqui é dele, é o do. Ele é o Michael Jackson do. Quem é minha mãe? Ele é o Michael Jackson do. Não quero saber não, né? Ele é um Michael Jackson diferente, do mal, por aí, entendeu? Sem pensar que o Michael Jackson ele é o tão legal antes, Michael Jackson também ele tinha a placa dele, né, de ser um autor até agora, né? Uma pessoa legal, né, até agora, né? Se ele não tivesse morrido, né? Concorda aí comigo, tá bom? Tô falando. Esse aqui é o jogo dele. Bom, esse jogo aqui, né? Vamos falar. Partiu, né? Vamos falar agora do negócio de jogo, né? Não conheço mais não. Vamos falar do negócio de jogo. Bom, esse jogo aqui, né? É mais ou menos de terror, né? Mas aí vê se a gente não jogar direito. Vai ter que aprender a jogar direito. Ou ele. Tipo. Ele tá parado aqui, peraí. Ó. Tá parado, o que que acontece se for chegar perto dele? Vamos ver aqui. Meu Deus, a gente não morre. Como assim? Ó. Ó. A gente não morre. O que que aconteceu, cara? Bom, apareceu um aplicativo aqui, né? Pra tu jogar Free Fire, eu não sei lá, eu acho. Live. É live, é. Cara, o que aconteceu com o Jackson, né? O Michael Jackson tá bugado. Meu Deus. Eu não sabia como o Michael Jackson tava bugado. Gente, pessoal. Esse jogo aqui, mano. Ele não me dá tanto medo assim. Acho que ele era. Não é do alguns dos piores jogos de terror, né? Eu acho que ele tá dando muito fraco.
Tipo, seu pior jogo de terror. É, tá ficando muito fraco aí, tá ficando. Duvido, gente, se a unidade dele tivesse muito alta, mano. Eu ia tentar ter medo nesse negócio. Vitória tadinha foi dormir, ela disse. Ela botou a sua pra carregar, ela vai dormir, ela disse. Hã? Não sei não. O colchão dela, eu acho. É, o colchão dela. Deixa ela dormir lá. Olha que a gente nem almoçou, né? Tá com fome, tá tu? E cara, eu não tô nem com fome, eu. Exceto nem com fome, eu. Minha barriga tá muito cheia, tipo, não tô com fome assim, ó. Porque tá com fome por acaso, tu? Tu tá Vitória com fome, tu? Agora chegou agora. Ih, papai chegou. Ih, chegou ele. Bom, gente, o jogo pior, mano. Mano, o jogo pior não é esse Michael Jackson mesmo, porque ele. Bom, gente, ele tá fazendo muito de jogos, né, aqui no canal, né? Porque a gente não tinha feito os vídeos, né? De terror. E eu perdi, né, a entrega de jogos, né? Então, gente, vamos mandar a ver, né? Esse negócio aqui, né? E fazer mais dois jogos, né? Pra gente completar mesmo, nossa unidade mesmo. De jogos mesmo e pronto. Tá cantando amigo, eu estou aqui. Tá cantando tu. Amiga, estou aqui. Meu celular tá carregadão, mano. Agora eu tô feliz agora, porque meu celular tá carregado agora. O meu celular tá descarregado mais não agora. Vai durar 2 dias agora, carregado. 2 dias. Vai durar hoje e amanhã. Vai durar hoje e amanhã. A comercial do Uber. Ela pode virar a melhor goleira do futebol feminino. Eu gosto desse comercial do Uber. Olha, toma missa. Vem a portal. Quem que tá mais vendo? Não, não assistir a televisão. Quem? Ah, tá. Eu assisti meu chinelo, não fui te ligar, eu fui dormir. Agora? Tá bugado o jogo. O jogo bugou. Ai, gente, vou dar por aqui, gente. Depois vou parar o vídeo aqui.